Eu canto desde criança, já cantei na igreja. Não finja que eu não tô falando com você. Eu tô jogado no meio da rua. O padre entrando apressado na casa paroquial, viu o sacristão curvado em decúbito dorsal. Segura o microfone, filho. Aqui é uma almofada pra doente. Ali é uma almofada pra homem gostoso. Corno chorão, corno chorão. Só pega lixo, parece um caçambão. Tá fazendo o que lá em Caririaçu? É, fazendo aquilo que o povo gosta de fazer. Nada. Não, mas, porque esse aqui é o Reginaldo do quebra. Quem tem o Reginaldo do queima, né? Sei que o amor é igual como o tempo que foi. Se não te tenho bastante, meu bem, me perdoa. Me perdoa. Leriado.